Área Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Um lugar que eu já fiz algumas filmagens hiper mega pancada, ok? Tô tendo que fazer essa abertura rápida aqui pra vocês, porque tá um tempo de chuva, como deve estar marcado, que vocês estão vendo aí, tá? Já está pingando aí, ó, certo? Aí a resposta. Eu espero conseguir algo aqui pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco, a porta mexeu ali, pessoal. Eu vou pegar as lanternas que eu deixei aqui em posição, certo? E dar continuidade aqui, ó, cê é louco? Eu só vou guardar o tripé aqui. Nem precisa, eu vou cair pra dentro. Você é louco? Deixa eu pegar aqui a lanterna, pôr aqui e vou cair pra dentro. Deixa esse tripé aí mesmo, não tem problema se ele molhar. Cara, isso aqui mexeu, pessoal. Isso aqui mexeu na hora que eu tava falando ali que eu virei. Foi impressionante aqui já o contato aqui no local. Ai, minha nossa. Não sei mais, eu vou estar entrando aqui. Eu peço licença aqui do local. Opa, opa, escuta. E olha aqui, ó. Opa, rapaz, você é louco. Cara do céu, você é louco, mano. Escuta pra cá, cara. Ai, minha nossa. Olha aqui. Já tô todo arrepiado, pessoal. Já tô enrugado com o corpo, vocês não têm noção. Eu sei que vós estáis sabendo da minha presença aqui. E eu peço que vós apareça aqui pra mim. Ai, minha nossa. Come on.
Ai, minha nossa. Rapaz, você é louco? Cara, não tá legal fazer uma filmagem aqui hoje. Ainda mais com essas atividades que tá tendo aqui. Olha como é que tá o telhado, cara. Isso pra cair é facinho, cara. Se isso vier cair em cima de mim aqui, com esse tempo úmido de chuva, não é legal. Escuta isso, escuta. Minha nossa. Aqui, cara. Opa. Cara, é na janela, cara. Olha isso, cara, na janela, cara. Olha ele mexendo. Cara, impressionante, cara. Cara, é brutal, vocês têm noção disso, cara, é brutal. Cara, é impressionante, pessoal, dá uma olhada aqui, cara, é brutal, cara. Ai, minha nossa. A minha presença te incomoda aqui? Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Cara, você é louco? Olha aqui, ó. Opa, escuta. Tá pra lá. Cara, da última vez isso aqui estourou, cara. Caiu, pessoal, vocês não têm noção. Ficar esperto com bichos peçonhentos aqui no chão. Que é difícil também ficar olhando, cara. Meu estômago tá doendo, vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Olha isso. Viu lá de fora, pessoal. As coisas que havia aqui em cima caíram ali, ó.
Cara, eu já vi isso aqui abrindo, pessoal. Eu já vi isso aqui abrindo, foi impressionante. Opa! Cara, eu tô sentindo uma presença forte aqui, ó. Olha isso. Cara, e olha a porta, pessoal. Dá uma olhada nessa porta, ó. Olha isso, cara. Olha isso, ó. Minha nossa. Cara, tô meio cismado de fazer a filmagem aqui, pessoal. Porque tá chovendo e tudo isso úmido não é legal pra essa casa vir abaixo, cara. Não é legal, certo? Cara, é impressionante as coisas que eu já filmei aqui. Opa. Olha isso! Cara, impressionante, pessoal! Impressionante, cara! Nossa! Opa! Olha, cara, isso quis abrir! Cara, isso tentou abrir, cara, isso tentou abrir, cara, e foi impressionante, pessoal! Opa, olha isso, eu falei pra vocês, cara! Eu falei! Cara, que sentimento horrível! Ai! Cara, e olha isso, cara. Olha isso, pessoal, como é que ficou isso aqui, ó. Você é louco? Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Olha o relâmpago, cara. Dá uma olhada nisso. Olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram o jeito que virou a cadeira? Vocês viram o jeito que virou a cadeira, cara. Impressionante, pessoal. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Olha o relâmpago, cara. Dá uma olhada nisso. Olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram o jeito que virou a cadeira? Vocês viram o jeito que virou a cadeira, cara? Impressionante, pessoal. Cara, a cadeira virou pra mim, cara. A cadeira virou pra mim. Foi impressionante o que aconteceu aqui, ó. Cara, foi impressionante essa cadeira virar aqui pra mim, ó. Você é louco. Eu vou estar pegando autorização, como eu falei pra vocês aqui, pra estar gravando aqui, ok, pessoal? Eu preciso pegar a autorização com o proprietário. Ele me autoriza de gravar ali, mas aqui ele não me autorizou. Cara, você é louco. A autorização com o proprietário, ele me autoriza de gravar.
ser louco. Autorização com o proprietário. Ele me autoriza de gravar ali, mas aqui ele não me autorizou. Cara, ser louco. Não tá legal, como você está vendo aí, cara. Estourando o raio aqui em cima. Não é legal, eu vou estar finalizando o vídeo, ok, pessoal? É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, não dá não, tem muitos fios aqui que passa aqui pra abastecer esses lugares aqui. E olha aí, ó. Cara, não tá legal. Não tá legal, cara. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco? The surprise, the cheers, the mission.